O Nordeste tremia ao ouvir seu nome, Zé Baiano, um espectro de vingança envolto em couro e poeira. Seu nome, sussurrado com medo, ecoava pelos sertões áridos e desolados. Ele era uma força da natureza, tão implacável quanto a terra seca pelo sol. Zé Baiano não nasceu um monstro, mas foi forjado no cadinho do sofrimento. Sua história, como muitas no cangaço, foi escrita com o sangue da injustiça e as lágrimas dos oprimidos. Cada cicatriz gravada em sua alma alimentava sua busca implacável por vingança. Cada estalo de seu chicote, um testemunho da dor que carregava dentro de si. Sua crueldade era lendária, seus métodos brutais, seu senso de justiça inabalável. Zé Baiano, o flagelo do sertão, tornou-se um símbolo de terror e justiça distorcida. O sol castigava a terra rachada. Zé Baiano, um filho do sertão, conhecia apenas a dificuldade. A pobreza assolava sua pequena vila como um tormento. A fome corroía seu estômago, uma companheira constante. Ele testemunhou a crueldade dos ricos proprietários de terras. A indiferença deles ao sofrimento de seu povo alimentava uma raiva crescente dentro dele. Zé Baiano viu seu pai, um humilde agricultor, ser quebrado pelo peso de dívidas injustas. Seus pedidos de misericórdia caíram em ouvidos surdos. Sua mãe, um pilar de força em um mundo de dor, sucumbiu a uma doença evitável. A falta de cuidados médicos básicos selou seu destino. Essas injustiças, gravadas em seu jovem coração, inflamaram e cresceram. Essa paisagem desolada, desprovida de compaixão, daria origem a um espírito vingativo. O desespero levou Zé Baiano para os braços do cangaço. O vasto e implacável sertão não lhe oferecia consolo, nenhuma fuga do ciclo de pobreza e violência. O bando de Lampião, um grupo de fora da lei desafiando o status quo, tornou-se seu refúgio. No início, ele era apenas mais um recruta, outra alma perdida buscando consolo na irmandade dos cangaceiros. Mas Zé Baiano possuía uma fúria bruta e indomável que o diferenciava. Ele abraçou a vida de fora da lei, a emoção da rebelião, o gosto inebriante do poder. Sua crueldade em batalha, sua lealdade inabalável a Lampião e sua habilidade com o chicote marcaram sua rápida ascensão. Zé Baiano, o menino que só conhecia o sofrimento, transformou-se em um temido cangaceiro. Ele se tornou uma lenda sussurrada em tom de respeito, um símbolo de terror e esperança distorcida para os oprimidos. O chicote. Uma extensão da fúria de Zé Baiano. Um instrumento de punição. Um símbolo de seu senso distorcido de justiça. Seu couro cantava uma canção de dor, deixando para trás rios de sangue e vergões de agonia. Ele se via como um justiceiro, realizando retribuição pelas injustiças que havia testemunhado. Proprietários de terras corruptos, capatazes cruéis, qualquer um que ousasse explorar os fracos, sentia o ardor de seu chicote. A justiça de Zé Baiano era rápida, brutal e absoluta. Ele não mostrava misericórdia, assim como nenhuma misericórdia havia sido mostrada a ele ou ao seu povo. Cada estalo do chicote era um grito contra o sistema que o oprimia, uma tentativa desesperada de corrigir os erros do mundo. Seus métodos eram brutais, suas ações extremas, mas no coração do sertão, a violência de Zé Baiano encontrava uma aceitação distorcida. No coração do sertão desolado, o amor encontrou Zé Baiano. Severina, uma mulher de força silenciosa e beleza cativante, ofereceu-lhe um vislumbre de paz. Seu riso acalmava sua alma atormentada. Severina via além da violência, além do exterior endurecido. Ela reconheceu a dor que o corroía, a tristeza que alimentava sua raiva. Por um breve e fugaz momento, Zé Baiano se permitiu ter esperança. Ele sonhava com uma vida além do derramamento de sangue, um futuro onde pudesse largar seu chicote e encontrar paz nos braços de Severina.
O amor deles era uma vela bruxuleante na escuridão, uma promessa frágil de redenção em um mundo consumido pela violência. Mas o destino, um amante cruel, tinha outros planos. O amor deles, nascido no coração da tempestade, estava destinado a ser testado pelos ventos implacáveis do sertão. A tragédia o atingiu com a força de um raio. Severina, a única luz na vida de Zé Baiano, foi arrancada dele. Ela foi vítima de um ato de violência sem sentido, uma vítima do mesmo mundo que ele combatia. O mundo desabou ao seu redor. O peso de sua perda ameaçava esmagá-lo. Zé Baiano, o cangaceiro destemido, foi reduzido a um homem destruído. O chicote, antes um instrumento de sua ira, agora pesava em sua mão, uma lembrança dolorosa de sua falha em proteger a única pessoa que amava. Ele embalava o corpo sem vida dela, seu coração um peso de chumbo em seu peito. O riso dela, seu toque, tudo se foi, deixando para trás um vazio ensurdecedor. A morte de Severina destruiu a paz frágil que ele havia encontrado, desencadeando uma torrente de dor e fúria que ameaçava consumi-lo. A dor se transformou em cinza em sua boca, transformando-se em uma fúria fria e devastadora. Zé Baiano jurou vingança. Ele encontraria os responsáveis pela morte de Severina. Eles pagariam, ele jurou, com sangue. Sua busca por vingança era implacável. Nenhum canto do sertão estava a salvo de sua ira. O chicote, antes um símbolo de justiça, agora cantava uma canção de morte. Seus ataques se tornaram mais frequentes, mais brutais. Zé Baiano, consumido pela dor, tornou-se um turbilhão de destruição. A terra tremia diante dele, temendo sua fúria. Vilas foram deixadas em chamas. Corpos, carregando as marcas de sua ira, serviam como avisos sinistros. Zé Baiano, o amante de luto, transformou-se no próprio monstro que ele havia lutado contra. Contos da brutalidade de Zé Baiano se espalharam como fogo. Ele se tornou um espectro assombrando o sertão, seu nome sussurrado com medo. Sua lenda crescia a cada ato de vingança, a cada vida brutalmente tomada. Alguns sussurravam sobre sua força desumana, de sua capacidade de desaparecer na paisagem árida. Outros falavam do brilho assustador em seus olhos, o vazio que havia substituído o homem que ele já foi. Sua história se tornou um conto de advertência, um lembrete do poder devastador da dor e do alto preço da vingança. A busca de Zé Baiano por vingança o havia consumido, deixando-o uma casca vazia do homem que ele já foi. O ciclo de violência que ele havia perpetuado o prendeu em uma espiral de derramamento de sangue e desespero. Sua busca por justiça havia se transformado em um reino de terror, manchando sua alma com o sangue de inocentes. Mesmo na vastidão do sertão, não havia como escapar do destino. Zé Baiano, o flagelo da terra, tornou-se um homem caçado. As autoridades mobilizaram uma força para derrubá-lo. Ele lutou como um animal encurralado. Mas os anos de derramamento de sangue cobraram seu preço. Ele estava ferido, cansado, seu espírito quebrado. O confronto final foi rápido e brutal. Tiros irromperam, quebrando o silêncio do sertão. Zé Baiano lutou com a ferocidade de um homem possesso, mas não pode superar o destino. A morte de Zé Baiano marcou o fim de uma era. Sua história, uma tapeçaria tecida de sofrimento, amor e vingança, tornou-se um conto de advertência sussurrado ao redor de fogueiras. Ele foi um produto de seu ambiente, um homem forjado pelas injustiças que testemunhou. Sua brutalidade, um reflexo da crueldade que ele havia sofrido desde a infância. A vida de Zé Baiano foi uma tragédia, um testemunho do poder destrutivo da vingança. Ele foi, ao mesmo tempo, vilão e vítima, um símbolo da complexa paisagem moral do cangaço. Sua história, passada de geração em geração, serviu como um lembrete do poder duradouro do espírito humano.
Sua capacidade tanto para o grande amor quanto para a terrível destruição. Zé Baiano, o terror do sertão que empunhava o chicote, deixou para trás um legado tão complexo e contraditório quanto o próprio homem.